desgraçado que fez um. Fez um aula lá em Petrópolis fudido. Falou que das 11 da manhã até as mais de 4 horas. Vou lá pra trás, que gosto de sair perfeito. Ah. E chegou lá em cima, pela descrição parecia uma coroa entaqueada. Eu falei, é esse mesmo, uma bandeira pequenininha de tudo. É isso mesmo. Do balanço do. Todos eles. Pô, ele já tá reclamando que tem um dia que o vento tá vindo pra cá, pô. Mano, mano, que filme tão prendendo aqui dentro. O pessoal que tá em Petrópolis, nunca vi. Pô, como é que pode ficar do alto e não sair de lá, rapaz? Aí eu tive uma alisada, porque, pô, o vento alto é um. Quando você tem uma altura que não tem vento. É aquela alisinha que leva devagar. E quando o Petrópolis já sai do alto, ele já sai naquela coisa, ele para. Ele não sai daí. E era grande, né? Até complicando a mesa. Até. Ô, Noguinho. Como é que é? Pô, tu não é mole, hein, Noguinho? Pô, tá dando pro Velar, tá ficando um 7-1 danado, hein? Ô, Velar, não te ligou? Viu vocês lá? Não. Ué? Eu mandei fazer o balão pro cara, né? Senão o cara não vai me arrumar aquele negócio, né? Quem te viu, hein? Quem te viu, hein, Noguinho? A gente viu o que? É o Donguinha, pô. Lira Cordeiro. Gosta Lira Cordeiro? Hein? Não te julga ele mais um gatinho, vai ficar igual o Lira Cordeiro. Olha lá, Daniel, marcamos com ele pra cara que fala coisa. Disse que eu saí com o Nilson pra gente ver qualquer coisa dele. Mas tá legal, você chega em casa 1 hora da manhã, esse arco. Eu fiquei marcando ele na Cana da Cruz, ele não passou não, cara. Porque ele foi pra lá pra cima, né? Se passou um Gonçalo. É, agora aquela mulherzinha dele tá morando lá em cima de São Gonçalo, na Cana da Cruz. Morava ali perto de casa ali. Tu vai com ele, fala com ele, ele falou com o cara. Tu vai pra ele, eu dei um toque no cara aquele dia. Vai lembrar, né? Oi, Michel!
Eu, inclusive, queria falar com ele. É? Pra... Que eu... Chegando agora.